Toca outra, toca outra. Nem Agora fazer uma. Toca logo, rapaz. Toca. Daqui a pouco, velho. Toca agora, rapaz. Tá tão bom, vai cortar o... Vai cortar a energia. E aí, vai de quê? Eu vou puxar aqui, vocês virem, vai ver, ficar procurando história aí. Deixa eu ver aqui sai esse negócio aqui. Quer puxar, quer puxar? Eu vou puxar. Ah. Quer puxar? Não, vamos falar.